Alô família, aqui é Flávio Pérez Coriedade. Irmãos, nesse momento aqui eu estou no bairro de Magé. Esse bairro conhecido de Magé é um bairro de Pau Grande, terra de Garrincha. Bicampeão da seleção brasileira, irmãos. A gente vai estar agora iniciando aqui, ó, a nossa filmagem aqui no bairro de Pau Grande, irmão. Terra de Garrincha. Essa aqui já é a entrada, gente. Ó, quem vem de Fragoso, ó, pega lá embaixo. Vem de Fragoso, vai sair por aqui, ó. Quem vier pela ilha vai vir pro lado de cá, tá bom? Então vai ter acesso por pela ilha, vindo pro Bebetá, ou pela lá, pro Pau Grande lá embaixo, tá vendo? Vem pro Fragoso, sai aqui em Pau Grande, tá bom? Tá tudo bem organizadinho aqui, tem lugar pra tu estacionar, lugar pra tu deixar, né, o teu carro em segurança, tem bastante guarda municipais, tudo aí estacionado, tá bom? Essa aqui, irmãos, é a entrada. É a entrada aqui do bairro conhecido como Pau Grande, Terra de Garrincha, tá bom? Acompanhe o canal aí, tá bom? Vou mostrar vocês aqui, tá bom? Aí, gente, ó, vamos entrar aqui, ó. Aqui já tá o trenózinho. Tá vendo? Trenózinho aqui, tá vendo? Trenózinho aqui já com os... né, com os viadinhos, né? Eu esqueci o nome agora. Daquele, né, que puxa ali, né? Eu falei viado, mas... é viado, mas tem outro nome que se usa, né, gente? Mas eu não tô lembrando agora. Daqui a pouco eu vou estar lembrando, eu vou estar vendo pra vocês, tá bom? Bem bonito, bem enfeitado. Tá vendo? Aí aqui, tá vendo? Tem essa coisa aqui, ó, de presente, tá vendo? As criançadas gostam bastante, bem colorido. Muito legal. Tá vendo? Nós temos barraca ali, ó, barraca de cocada. Vamos mostrar vocês aqui, ó. Continua aí, ó. Tá vendo, gente, ó? Lá na direção tem mais ali, ó. Tá vendo? Coisa ali de caixa de presente. Tem um coraçãozinho aqui, ó, da prefeitura, que fizeram aqui, ó, mostrando o amor, né? Amor natalino, né? Estamos no mês de Natal. Semana que vem já começa o Natal aí, né? Aí como é que tá aí, ó? Luz 2022, ó. Da prefeitura de Magé, nosso prefeito Renato Cusolino, que teve essa, né, essa montagem toda aí, todo esse trabalho, toda a montagem, pessoal ali, tá vendo, tirando foto, todo mundo ali fotografando, tem uma árvore aqui enfeitada, muito bonito, gente, tá vendo? Família reunida lá, tirando foto, tá vendo? Muito legal, ó. Isso aqui é coisa de presente também, ó. Como é que foi bonito o município, gente. Muito legal, tá vendo? Lá embaixo vocês vão estar acompanhando também. Tá vendo? Essa igreja aqui, gente, pra quem não conhece, é a igreja católica. Aqui em Pau Grande, tá bom? Toda enfeitada, tá vendo? Muito bonita, trabalho muito bem feito. Muita iluminação, muito legal. Muito bonito mesmo, ó. Árvore de Natal. Temos aqui o Papai Noel aqui, ó. Rapaz, não, aqui ficou muito legal. Eu vim mais cedo, gente, por quê? Porque mais tarde, a tendência mais tarde é dar mais gente aqui, entendeu? Então é por isso que eu acabei vindo mais cedo, porque senão dá muito movimento de pessoas, entendeu? E a gente tem que estar, né, barrando as pessoas, aquela coisa toda. Tá vendo? Natal do amor, tá vendo? Ó, Natal do amor, tá vendo? Natal do amor Magé, tá vendo? Mas ficou bonito. Então se eu viesse muito mais tarde, ia estar muito movimentado, muito cheio aqui, entendeu? Tá vendo? Ali atrás é a igreja católica, tá vendo? O pessoal ali da igreja católica, é bem antiga. Não lembro quantos anos tem essa igreja não, tá, gente? Mas é bem antiga. Tá vendo? Vem pro lado de cá, ó. Aqui, ó. Tem um sapatinho aqui, o bootzinho do Papai Noel. Muito bonito, gente, ó. Olha que coisa linda, gente. Muito bom, tá vendo? Muito lindeza, ó. Tudo bem colorido, muito bonito. Muito legal. Hoje é bom que o tempo melhorou, tá chovendo. O pessoal veio aí na quinta-feira, né? Já tava chovendo bem, né? Tava dando uma boa chuva. Agora tem aí, ó, vendo? Nós temos bares aqui do lado. Se você quiser fazer um lanche pra família, pode vir fazer um lanche, entendeu? Agora vamos pegar aqui, gente. Ó, o início aqui, olha como é que tá aqui bonito, olha. Tá vendo? Muito legal, tá vendo? Tá vendo?
Aqui já tem o Papai Noelzinho aqui parado. Tá vendo? Tem bastante, tem um outro trajeto aqui. Estão algumas coisas, irmãos, que ainda estão concluindo ainda, né? Então, coisa aqui que falta alguns detalhezinhos, tá vendo? Tem umas coisinhas, né, que tem que estar tirando aqui ainda. Tem umas coisas ali ainda, o vasinho que tem de função restaurante já tá meio coisa, entendeu? Tem bastante coisa ainda, tá vendo? Pra terminar ainda. Aí vocês vão mostrando lá. Lá na frente, tem a árvore de Natal lá na frente, tá vendo? Lá embaixo, ó. Não sei se vocês podem ver daí, ó. Tem uma árvore na frente lá embaixo. A gente vai estar mostrando aqui, ó. Tá vendo? O restaurante aqui tá fechado hoje. Acho que vai abrir mais tarde. Né? Vai ter que abrir mais tarde. Legal. Tem umas barraquinhas também aqui, tá vendo? O pessoal tá terminando de montar ainda. Bastante coisa lá. Olha que bonito aí, ó. Tá vendo? Bastante coisa legal aqui. Tá vendo? Bastante pessoas já aqui chegando aqui. Tem barraca. Esse ano ficou até melhor, gente, que botaram... Montaram barraca, ficou até melhorzinho aqui, mais espaçoso. Me botaram barraca, tem coisa típica aqui. Ano passado já não teve muitos isso, entendeu? Então esse ano botaram mais barraca, tá vendo? A Vila Natal lá embaixo, como vocês podem ver lá embaixo. Aí tem barraquinha para um lado, barraquinha do outro. Barraca de batata, barraca de churros, barraca de, com bebida, né? Você gosta de beber, eu já não bebo, né? Mas muita gente que bebe também, né? Ficou muito, muito legal, tá vendo? Mandando pra frente pra você ver mais aqui à frente, tá vendo? Esse ano botaram bastante, bastante barraca típica aqui, o legalzinho, muito bom. Viu? Botaram bastante barraca, tá vendo? Tá vendo? Pro lado de lá também tem uns trailerzinhos também lá embaixo, ó. Tudo enfeitado, muito legal. Tem um restaurante aqui do outro lado. O pessoal quer vir com a família, com a esposa. Fazer um lanche aqui, alguma coisa, tá vendo? Tem bastante coisa legal aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui você vê a cooperativa de Pau Grande. O pessoal conhece bem, já é bem antiga aqui. Olha o tamanho dessa árvore, gente. Olha que coisa legal, ó. Tem uma placa ali, ó. Feliz Natal. Tem uma placa grande. Eu vou pegar vocês aqui, ó. De baixo pra cima vocês verem, ó. Ó. Ela é bem grande aqui. Vocês olhando aqui mais ou menos. Ela deve ter mais ou menos o que? Uns. Deixa eu ver mais ou menos aqui. Pelo menos uns 40 metros. Mais ou menos 35, 40 metros. É bem grandinha ela, bem espaçosa, entendeu? Mano, pra lá, do lado de lá nós temos a barraca lá. Você que quer comer um churros, né? Tem umas coisas típicas ali também do local. Comida típica, restaurante do outro lado. Mano. Tem bastante coisa aí, tá vendo? Mano, tem coisas de Natal aqui, ó, do Ano Noel, tem barraquinha típica também do pessoal, tá vendo? Mano, tem umas barracas que ainda estão terminando de concluir, tá vendo? Ano passado, essa direção que você tá vendo aqui, botaram o trenó saindo espuma, aquela coisa. Hoje já botou uma larva pelo início, como vocês mesmo viram no vídeo, tá vendo? Aí tem do lado de cá também, ó. Tem esse túnelzinho aqui, né? O túnelzinho aqui, do lado de cá. Tem a montagem aqui pro lado de cá. Vendo? Cooperativa lá na frente. Vendo? Agora tem a casinha aqui do Papai Noel, que a gente vai ver daqui a pouco. Lá embaixo, gente, vocês podem ver lá na frente. Tem um lugar que costuma ter show ao vivo, né? Que estão botando show ao vivo aí. Entendeu? Aí temos ali, ó, a cooperativa de Pau Grande, que é muito antiga, né? Tá toda enfeitadinha também. Tem bastante coisa aqui, ó. Nós já temos a casa do Papai Noel aqui, né? Chama Casa do Noel, que eles fizeram, ó. Vocês podem ver, tem bastante pessoa ali na fila, ali aguardando para estar entrando, entendeu? Depois eu vou tentar dar um jeitinho de entrar lá para vocês verem lá dentro como é que fica, para tirar foto, aquela coisa toda. Tá vendo? Vou tentar mostrar mais ou menos aqui, ó. Mas você tem uma ideia, vendo? Tem os pessoal na fila, tem os que tiram foto. Tá vendo? Tem Papai Noel lá dentro, ó. Vocês podem ver, ó. Papai Noelzinho lá embaixo, lá dentro. O padrinho aqui pelo lado, vocês virem aqui, ó. Como é que tá bonito lá dentro, ó. O pessoal entra, faz o cadastrozinho lá dentro, né? Alguma coisa. Que é morador, vocês verem lá, ó. Lá dentro o Papai Noel tá lá dentro, ó.
Eu só entro, faz o, né, uma fotozinha, faz aquela coisa toda. Vendo o pessoal lá na fila, ó. Eu só vim para uma filazinha para entrar lá dentro, tá vendo? Depois eu vou tentar entrar lá dentro, depois eu vou mostrar para vocês como é que ficou ali, tá vendo? Foi legal, senhora, muita coisa diferente do ano passado. É aquele negócio aí, gente. Quanto mais vai passando o ano, mais a pessoa vai mudando, né? Vai renovando umas ideias diferentes. Vendo a casinha do Papai Noel aqui, que eles fizeram. Bastante pessoa aqui na fila. Então tem bastante... Tá, bastante conteúdo. Bastante conteúdo, tá vendo? Agora fizeram esse túnelzinho aqui, ó. O pessoal vem aqui, ó. Entra aqui, ó. Bastante coisa do túnel. Bastante túnel, tá vendo? O pessoal entra aqui. Ano passado fizeram diferente. Fizeram tipo uma cascatinha. Umas cascatazinhas. Hoje aqui já fizeram diferente. Ó, ó. Um coisinho, um túnel. Parece um túnel de ar. Um túnel de arco-íris, tá vendo, gente, ó. Ela tem acesso pro lado de lá. Pra lá que tá a direção da árvore de Natal, tá vendo? E tem pra cá, ó. Ela vai direto, ó. Aí que coisa linda, gente. Olha que coisa linda. Tudo bem, muito bonito mesmo. Um túnelzinho muito legal. Muito bonito, tá vendo? Você vai aqui direto, sai lá. Na frente do túnel. Tá bem diferente, né? Ano passado ficou de um jeito. Hoje já tá de outra maneira. Né? Mas ficou muito lindo aqui, ó. Muito legal aqui os trabalhos que eles fizeram aqui. Muito bom, muito legal aqui. Muito bonito mesmo o trabalho deles aqui, ó. Tá vendo? Aí você pegar daqui pra lá, vocês vão ver a diferença, tá vendo? Olha como é que ficou o túnel. Muito bonito, ó. Bem colorido. Essa praça aqui é aquela praça que vocês viram, né? Que eu fiz do praça de... Aqui de Pau Grande, né? Bairro Pau Grande, que foi que nós mostramos, né? Que ela foi restaurada, né? Ficou muito legal, muito bonito. Né? Que é a praça, né, aqui de Pau Grande, né? Que ela foi restaurada. Que nós temos lá embaixo, lá o chafariz, né? Aquela coisa toda, tá vendo? A parte lá embaixo, lá, né? Que é a praquinha lá do ponto, que mexeram. Ficou muito bom aqui, ó. Ficou muito legal, tá vendo? Tá vendo? Pro lado de cá já encerra, irmãos. É aquele negócio que eu passei, né? É aqui do, né, dessa garagemzinha linda aqui de colorido, né? Que vai daqui lá embaixo. Lá embaixo é a árvore, ela vai até lá no início do vídeo, como iniciou aí, tá bom? Muito bonito, muito legal, tá? Espero que você tenha gostado aí do vídeo. O vídeo ficou um pouco longo aí, porque teve, né, que tá mostrando vocês como ficou aqui. Né, o bairro conhecido como Pau Grande, terra de Garrincha, bicampeão mundial da seleção brasileira, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo. Ficou um pouco comprido aí, mas ficou um pouco comprido para vocês terem como ver como é que ficou a montagem aí, né, do enfeite aí para esse Natal aí, em nome de Jesus. Vamos ter um Natal lindo, um Natal abençoado por Deus, né? Que você possa ter, né, uma semana abençoada, um dia abençoado, tá bom? Estamos agora com o encerramento desse vídeo. Espero que você tenha gostado do canal. Deus abençoe. Fiquem com Deus.